Tomar banho não? Ô, vai tomar banho não? Sujinha. Bora tomar banho? Ah, essa daí não. É. Já tem medo lá. Quem vai tomar banho Não agora? precisava disso. Olha o outro. Ah, shampoozinho de cachorro. Tá tomando banhozinho, tá? Tomando banho. Olha. Ele Água fica em pé, ó. quentinha. Ele não desce na água. Olha. Vambora tomar banho. Rapaz, mas a água não dói não, só. Vai tomar banho? Você quer ir passear? Vamos passear depois? Vamos passear? Só um pouco passando. Cachorro que não gosta de tomar banho. Para, mamãe, isso. Ele só toma banho mal tomado. Ó, ué. Tem um negócio perto da sua boca, assim, ó. Cachorro que não gosta de tomar banho.